say you miss me one more time. Cause I can't get you off my mind, and my heart can't take the fall. I know that you're sorry, but I'm scared. If we mess it up, I swear we won't talk. Oi, oi, gente, estamos aqui para mais um vídeo de canal. Se você não me conhece, meu nome é Melanie. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, bem-vinda. E o vídeo de hoje é um vídeo de aquarela específico aqui para o canal. É um dos primeiros vídeos que eu faço nesse tema, então vou ver se vocês gostam. Se vocês gostarem, eu posso fazer mais. Então é algo que eu gosto muito de fazer, aquarela. É um hobby, assim, que eu tenho e eu... Nossa, é muito relaxante. Enfim, se vocês quiserem, eu gravo e gravo, assim, feliz. Então, comenta aqui embaixo se você gosta desse tipo de vídeo. Se você gosta, fica tranquilo que eu já vou gravar vários. Bom, e o vídeo de hoje é específico mesmo, como eu falei no comecinho, sobre aquarela. Então, eu recebi um kitzinho de pincéis pra fazer aquarela e decidi testar ele em vídeo. E é a caixinha rosa que vai aparecer mais pra frente. Vou colocar o arroba e o meu cupom de desconto da papelaria que me enviou. Que inclusive eu tenho parceria de outros materiais também, caso vocês tenham interesse. E tem vídeo aqui no canal de resenha, enfim. Eu decidi fazer esse vídeo também pra servir de inspiração pra vocês. O vídeo é mais sobre aquarela e também de um caderninho novo que eu vou começar. Pra quem é novo aqui no canal, eu tenho assim um xodozinho. Por caderninhos de hobby, de receita, de, sei lá, tudo que você gosta de anotar e você faz como diário, poema, enfim, de colagem. Então, eu costumo, assim, tentar ter novas ideias pra estar fazendo novos caderninhos, que são aqueles de tamanho A6, bem famosinho, assim, no Instagram, as blogueirinhas, assim, tudo usa. Mas eu tenho alguns temas, assim, bem específicos pra eles. Então, quando eu decido fazer algum, é porque eu tenho algo, assim, bem em mente que eu queira muito fazer. Então, o que eu já tenho é o caderno de orações. Que, inclusive, eu tenho vídeo aqui no canal com tutorial. Cada, assim, página que eu fiz dele, eu gravei. Eu uso ele mesmo pra orações em latim, pra tá fazendo também... As minhas orações do rosário, novenas, então tem tudo anotado, as orações dos santos que eu sou devota, tudo bem organizadinho, eu gosto muito de ser organizada, então esse caderninho me ajudou muito a decorar várias orações que eu não sabia ainda, que eu não tinha decorado, tanto em português quanto em latim, enfim, esse é um dos caderninhos que eu tenho, eu vou deixar na descrição do vídeo o vídeo, e eu comecei a fazer outro. Fora esse que eu tô gravando aqui hoje, que não é bem o caderno, mas é o parte do vídeo. O outro que eu comecei a fazer é de receitas, então eu separei ele por repartições de doces, salgados, receitas assim pro almoço, janta, café da tarde, café da manhã. Ficou bem organizadinho, mas eu ainda não terminei, eu já gravei parte do vídeo, toda metade do caderninho. Mas estou ainda atualizando a minha pasta de receitas para estar passando para o caderno. Então é outro caderninho que eu comecei a fazer. E esse de hoje é um mais específico, assim, para minha vida agora, de casada. Então, que é uma vida nova, né? Então tem muitas coisinhas ainda que eu quero, assim, aperfeiçoar. Vários truques de limpeza, de cozinha. E eu gosto muito de manter tudo limpinho, organizado. Então, é algo assim que eu gosto de fazer, um hobby pra mim. Então, decidi criar um caderninho com dicas, sei lá, pra limpeza, pra casa, pra cozinha. Assim, bem dona de casa mesmo. Então, é um caderninho que eu decidi criar. Daí também eu vi na internet que me inspirou muito, que ela é casada também. Vou ver se eu acho pra vocês o arroba. Se eu achar o arroba novamente dela, eu coloco aqui. Pra vocês verem direitinho o perfil dela, amei de paixão. E assim como eu, ela também é recém-casada, não tem nenhum filho. E ela já tá tudo assim, preparado, sabe? Pra quando Deus decidir dar pra ela um filho, ela já tem tudo preparado. Então eu achei muito fofa a ideia dela de ter assim, tudo certinho já. E gostei muito da ideia que ela teve. Ela tem, na verdade, uma agenda. Então, no caso, eu adaptei da minha forma.
com várias diquinhas assim para filhos, para, sei lá, orientação alimentar, tudo que vocês pensarem, ela tem anotado com dica para quando ela precisar no futuro, já tá tudo pronto. Então, eu sou uma pessoa assim bem ansiosa. Então, assim, por que não, né? Eu gosto de fazer coisinhas assim, de aquarela, de adesivo, de colagem. Então, o tema perfeito seria com coisinhas assim para bebê, né? Que são aquelas coisas bem fofa, bem coloridinha, tom pastel. Então, meus xodozinhos. E achei uma área assim que eu fiquei muito realizada fazendo esse caderninho. Mesmo que eu não tenha nenhum filho, já tô me preparando. E assim como ela, é bom que a gente já vai assim tendo aprendizado para não ser pega de surpresa caso tenha alguma situação inesperada quando realmente tiver o filho. Ou filha, né? Porque você já tem tudo preparado, já tá assim um pouquinho experiente, já tá por dentro do que pode acontecer, o que não pode, como lidar com várias situações. Então, assim, achei bem fofo, a ideia dela, bem criativa. E falei, por que não, né? Eu gosto de achar ideias para fazer novos caderninhos. Então, achei mais um. E esse é de várias coisinhas, de limpeza. É assim, vida de casada mesmo. Bom, e uma coisinha que eu mostrei anteriormente aqui no vídeo, que eu tô fazendo anotações em coreano, nas aquarelas, né, nas capas. Então, essas folhinhas que vocês vão ver, né, essa é a primeira, a segunda, né, na verdade, no vídeo, vai ser a capa, uma das capas, para o caderninho. Então, eu anotei em coreano e em inglês para treinar. Então, em inglês eu já estou estudando. E o coreano é uma língua que eu pretendo aprender assim que eu ficar assim 100% no inglês. Não vou falar fluente porque fluente depende muito, né? Eu não vou fazer nenhum exame de inglês, nenhuma prova, então não vou ficar 100% fluente assim no formal, que seria gramática, todas as partes que a gente sabe burocrática. Do aprendizado de uma linguagem, né? Que a gente sabe muito bem aqui com o português, que é muito complexo, né? Mas tendo atenção a gente aprende 100%. Então eu não vou entrar assim a fundo no inglês, porque eu não tenho necessidade. Caso algum dia eu precise, eu deseje fazer algum curso que seja todo assim em inglês, eu precise realmente usar a formalidade do inglês, então eu posso estar assim aprendendo, não custa nada, eu vou estar sempre, né? Me atualizando, então se algum dia eu precisar, né, da formalidade do inglês, vou estar sim me atualizando neste quesito, mas por agora eu preciso somente da conversação, já que meu marido é americano e tem assim me ajudado 100% a melhorar o inglês, então eu preciso somente disso. E assim que eu senti assim que eu já tô bem, né, o suficiente para ter a autoconfiança, eu vou pular e vou pro coreano, que é uma língua que eu quis aprender há muito tempo. Eu acho bem bonitinho,
no caso aqui a gente fala as letras, né? O alfabeto deles eu acho bem assim, interessante a forma que é escrita. Ou eu vou estudar coreano ou eu vou estudar japonês. Eu ainda estou indecisa sobre os dois. Primeiro eu vou concluir o inglês, né? Então etapa por etapa. E concluindo o inglês, vai ter assim vídeo aqui no canal de estúdio vlog. E eu acredito que vai ser assim um pouco difícil por conta do alfabeto deles serem totalmente diferente do nosso. Então eu vi vários vídeos de curiosidade assim de como já ir familiarizando com o alfabeto deles, e um principal conselho que eles têm é já ir escrevendo várias coisinhas em coreano ou japonês. Então eu escolhi começar pelo coreano e eu acho bem fofo, assim, a forma que fica a escrita, enfim, é tudo muito fofo, né? E acho que combinou bastante. Então meu estilinho assim do caderninho vai ter várias coisinhas em coreano que já me ajuda a treinar e também a familiarizar com o alfabeto. Thank you.
Bom, gente, então assim que ficou as capinhas para o meu novo caderninho. Estou bem ansiosa em continuar, então o vídeo de hoje foi somente a aquarela com a decoração, colagem de todas as capas. Espero que vocês tenham gostado. E lembrando que vai ter vídeo sim, continuando esse caderninho, que tá ficando uma gracinha. Já tô preparando vocês, que eu já tô gravando a parte 2. Então assim, tô amando de paixão e acredito que vocês também vão gostar. Então comenta aqui embaixo qual foi a sua capa preferida. E se você tem caderninhos nesse estilo, se você gosta de fazer esse tipo de colagem, esse tipo de trabalho. Enfim, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Não esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.